Oi, hoje eu vim fazer aqui unboxing, como todo mundo já sabe, já viu no título, já viu a miniatura, não sei o quê. Mas esse vídeo não ia sair agora, na verdade, ia sair agora. Não ia ser gravado agora, porque eu queria esperar chegar todas as caixas. E ainda tem, eu acho que mais uma para chegar, mais duas, não sei, ainda tem mais coisa para chegar até o final do ano. Essas compras fazem parte, esse negócio tá me dando agonia, esse branquinho aqui, mas é porque essa cortina não fecha direito. É paciência, né? Vamos pra frente. Ei, essas compras são da Prime Day e são das coisas antes da Black Friday. Na Black Friday mesmo, eu acho que eu não comprei muitas coisas. Não, acho que não comprei foi nada na Black Friday mesmo para mim. Comprei alguns presentes, talvez, talvez. Mas para mim mesmo nada não. Agora antes pode botar a fé que eu comprei, até porque, né? Olha essa pilha aqui. E mais uma vez a chave de fenda na mão, porque nem a chave de fenda, a chave estrela, porque eu procurei que só a tesoura, não encontrei. Eu acho que eu só fiz um unboxing com tesoura uma vez aqui nesse canal esse ano. E é assim, eu perco as coisas que só. Mas vamos embora. Caso você ache que é mentira minha, que é montagem, então olha isso aqui, não cabe nem na imagem, meu pai. Ai, Jesus. Veio aí, perdi o controle, perdi. Perdi a noção, perdi. Mas perdi a noção parceladamente. Não perdi a noção toda de uma vez. Porque eu podia ter comprado tudo de uma vez na Black Friday? Podia, só que os preços nem estavam tão bons assim. Essa Black Friday esse ano, na verdade, toda Black Friday é essa coisa, né? A pessoa espera umas promoções, não vem. Eu tô falando que só podia estar abrindo um livro, já podia estar abrindo. E além de compras que eu fiz na Prime Day antes da Black Friday, que eu não achei muitos livros com preços que eu queria, os da minha wishlist. Eu tinha comprado vários livros na feira da USP. E alguns desses livros são esses da feira, que ainda faltam chegar alguns. Vai vir na segunda parte desse vídeo. Que ainda é nesse vídeo, mas é a segunda parte. O primeiro pacote é o único livro que eu comprei na editora Capulana. E, obviamente, se é o único livro que eu comprei nessa editora, eu sei qual livro que é. Tava na minha wishlist não fazia muito tempo, mas é um livro que eu fiquei com muita vontade de ler. Deixa eu defender ali. Tadã! Temos o livro em mãos. Ei, tô feliz, viu? Ai, meu Deus. Abrir o plástico com colher é mais difícil do que abrir a embalagem do papel. Sim, aí eu tava esperando porque queria abrir tudo de uma vez, só que eu fiquei agoniado, porque acabou de chegar um pacote aqui em casa. É algum desses. Acho que é o próximo pacote. Acabou de chegar aqui, eu fiz. Ah, mas eu vou logo adiantar, abrir essas caixas aqui, né? Depois eu junto tudo num vídeo só e mostro a todo mundo. É o livro Água Doce. O livro de Akweik Emezi é o nome da autora. De acordo com a sinopse desse livro, que eu tô pegando referências aqui do lado no computador, pra poder passar informação fidedigna, quando a Ada ainda não tinha nascido, que é a protagonista, ela ainda tava na barriga da mãe, o pai rezou por uma filha, não sei o quê, e veio a filha Ada, e ela veio com vários espíritos dentro dela, vários seres dentro de si, né? E ela vai para a universidade em Nova York, se eu não me engano, aprende a controlar esses seres aí. Se eu não me engano, tem uma questão de representatividade LGBTQIA+ nesse livro. Inclusive, a autora também é negra e eu tô com muita vontade de ler isso aqui. Vamos deixando aqui de lado. Aí pronto, esse é o pacote que acabou de chegar aqui em casa. Esses pacotes, inclusive, foram chegando. Eu tive que ir vendo para ver se eu não abria o pacote errado, porque eu tô participando de dois amigos secretos. Que os vídeos vão sair em breve, esse mês de dezembro. Não sei se já saíram nessa altura, acho que não. Acho que esse box vai sair antes. Mas aí, pra não abrir o livro errado, né? Aí, esse aqui vai ser na mão mesmo. Quando é papel assim, é melhor de abrir na mão. Olha isso aqui, já dá pra ver, né? Eita, tô feliz demais. Livro esgotadíssimo, que na verdade eu não conhecia, só passei a conhecer depois que recentemente surgiu os comentários, o burburinho, todo o movimento sobre a estética da academia. Então, é a história secreta de Dona Tarte. Eu não sei basicamente sobre o que fala esse livro, só sei que faz parte dessa estética, desse movimento, sei lá. E é um livro que estava esgotado, e é um livro de Dona Tarte, que é uma autora super bem conceituada. Ela é a autora de O Pintassil, que foi um livro que eu quis ler durante muito tempo. Coloquei na minha wishlist e tirei várias vezes, só que até hoje não rolou, né? Então, a história secreta veio aí. Talvez venha aí. Esse ano não. Esse ano não tem condição. Nenhum desses livros que eu tô abrindo aqui eu vou ler esse ano, minha gente. Porque a gente já tá terminando o ano. E a TBR que eu botei pra esse mês, eu não vou nem dizer a vocês aqui. Eu não sei se eu vou fazer vídeo sobre essa TBR, se já saiu, se não saiu. Mas tem um monte de livro, inclusive livros imensos. Bem apertadinhas as letras na página. Ele tem quase 500 páginas. Mais de 500 páginas. 515 páginas, mais ou menos. Vamos embora. Mais uma caixa. Essa aqui veio toda esquilangada. Olha como ela chegou aqui em casa. Toda aberta já. E esse pacote aqui foi um dos que eu comprei também na feira da USP, da editora Dublinense. Só que os correios, né, fizeram a festa. Eles abriram, acho que leram os livros, botaram de volta e mandaram pra cá. Porque tá tudo aberto. A caixa toda aberta. Pelo menos os livros estão inteiros aqui dentro, né? Uma ruma de. Ui! Tá caindo, chega. Marcador. Vamos lá, os livros na ordem. O primeiro é Tarantata.
de Cynthia Lacroix. Esse aqui não, na verdade. Essa autora eu já li Sangue Menor, tem até um vídeo sobre esse livro aqui no canal. E eu pedi recomendação, né, ao estagiário da Dublinense no WhatsApp. A gente conversou que só. Aí ele fez, não, leva esse aqui que você vai gostar sim, tem uma vibe diferente de Sangue Menor. E acho que você vai gostar. E eu amo os livros da Dublinense, os títulos dele, as capas deles, eu acho todos muito bons. E aliás, esses quatro livros aqui, eles me foram recomendados porque ele fez, leve esses, porque aí você vai ter uma experiência de cada tipo, né? Um livro mais pesado, um mais denso, um mais leve um pouco, um pra rir, um pra chorar. Então é isso, eu acredito que esse aqui seja mais denso, apesar de ser bem curtinho. E como eu lembro que eu gosto da escrita da autora, eu acho que eu vou gostar dele. Aí outro é um lançamento mais recente, que é Vamos Comprar um Poeta, de Afonso Cruz, que também ficou super conhecido, as pessoas estão falando muito desse livro. E é um livro que ele é feito todo assim, ó, tá entendendo? Textos bem curtinhos nas páginas. Passa uma página, já acabou o capítulo. Passa outra página, já acabou outro capítulo. É tudo assim, bem curtinho. Esse aqui é uma vibe mais divertida, se eu não me engano. Também não vou saber dizer agora. Aí esse, ah meu Deus, meu xodó. Sempre quis ter essa edição física desde o momento que eu li o livro pela primeira vez. Uma Leve Assimetria, de Rafael Ban Jacobsen. Eu já falei desse livro aqui no canal. É um livro que tem representatividade LGBTQIA+. Vai contar a história desses dois garotos, Daniel e Pedro. Eles são judeus de uma comunidade bem rigorosa, e eles aprendem desde a infância o amor. Na verdade, um deles, né, se apaixona pelo outro, e vão ver que não vai ser fácil levar esse amor pra frente, e muitas coisas acontecem. É um livro triste, e é um livro que eu amei demais, é um dos meus livros favoritos do ano de 2000, e eu não lembro quando eu li, 2018, 2019, sei não, mas é um dos meus livros favoritos. Quem sabe eu releio, eu tenho pretensão de reler algum dia. Aí o outro, eu já falei aqui no canal também recentemente, no vídeo de títulos que eu amo, de títulos que me chamam a atenção e tudo mais, de títulos muito legais, que é Não Se Pode Morar Nos Olhos de um Gato, de Ana Margarida de Carvalho. Bárbara Kraus, do canal Beira e Barbário, já falou sobre esse livro em um vídeo. É um livro que eu tive curiosidade de pegar porque o título me chamou a atenção. Não Se Pode Morar Nos Olhos de um Gato, o que é que tem a ver? Nada a ver. E a gente vai conhecer várias pessoas, 8 pessoas, se eu não me engano, num navio que naufraga e elas ficam numa ilha presas. Eu não sei o que é que vai acontecer a partir daí, eu só sei basicamente isso. Na verdade, eu sei um pouquinho mais porque eu assisti o vídeo de Bárbara. E eu sei que é um livro denso, é um livro que não é rápido de ser lido, que não é tão fácil assim. Inclusive, eu tô folheando aqui e tô vendo que tem parágrafos a la Saramago. 6 páginas, um parágrafo só. Mas Dublinense, conta comigo pra tudo. Inclusive, né, se quiser me mandar e-mails, eu aceito. Porque eu amo as suas edições. E esses aqui são os 4, vamos pra frente. Esse vídeo já tem quase 20 minutos, eu nem abri todas as caixas ainda, né? Eu tô empolgado. Tô falando empolgado e tô gostando de abrir essas caixas, porque... Aí, próxima caixa, não faço ideia do que seja, essas caixas que não tem nome, né, da Amazon, porque eu vou comprando os livros salteados, conforme foram aparecendo as promoções. Eu, foi Prime Day não, Prime Day foram aqueles livros que estão bem aqui, ó, deitadinhos. Esses aqui são livros de quê? De nada, de entre Prime Day e Black Friday, são livros de outros eventos, não é de Prime Day não, desculpa aí pessoal, falei tudo errado. Ah, que emoção que eu tô! Kazuo Ishiguro, Quando Éramos Órfãos. Eita, pra quem não sabe, já falei também aqui no canal, Kazuo Ishiguro é um dos meus autores favoritos. Os livros dele que eu li, eu amei. Ai, meu Deus, me arrepiei todinho aqui. Agora, onde? É mais diferente o acabamento, né? Dessa edição pra outra, porque aquela tem uns brilhinhos, os outros livros. Eita, escutou? Diga aí, as folhas pregadas, faz tempo que ninguém compra. Mas já descolou tudinho. Mini cheiro de tinta veio forte, viu? O corte é vermelho, a capa é vermelha também. E ele foi vencedor do Prêmio Nobel de Literatura de 2017. Eu tô doido pra ler esse livro aqui, minha gente. Eu tô doido pra ler todos os livros de Kazuo Ishiguro, porque... Inclusive, eu comprei outro. Eu acho que tem outro aqui no meio dessas caixas. Outro livro do autor. Esse aqui, por enquanto, eu vou deixar aqui. Os que eu não falar a sinopse é porque eu não conheço. Eu comprei basicamente pelo autor mesmo, porque eu gosto dos outros livros dele que eu li até hoje. E basta você me ligar. Tô com essa música viciada na minha cabeça, eu não consigo esquecer. E assim que acabar esse vídeo eu vou ouvir de novo. Aqui ó, menino, eu falei, tava na sequência já. Os Vestígios do Dia, outro livro de Kazuo Ishiguro. Deixa eu tirar do plástico também pra mostrar. Esse aqui, ele é marrom, cinza escuro. Nas fotos, eita pila, plástico é o quê? É de ferro? Plástico de ferro. Os livros deles são cada um de uma cor. Eu tenho um Artista no Mundo Flutuante, que é aquele azul meio verde água, não sei dizer qual é a cor. Esse aqui, Os Vestígios do Dia, que veio um pouquinho amassado, que triste. Mas bem pouquinho mesmo. Que é essa cor meio marrom, meio cinza. Olha isso aqui, veja perto, dá pra ver direito. Talvez dê, talvez não dê. Meio marrom, né? Meio marrom, meio cinza. Ele é mais fininho.
Aí, quando éramos órfãos, esse vermelho. O gigante enterrado, que é azul claro. E o outro, que é Não Me Abandone Jamais, que é o cinza, claro. Eita, vai ficar tudo tão bonito na minha estante. Inclusive, não sei onde é que eu vou colocar, porque nem cabe mais esse livro na minha estante. O outro livro que veio junto do pacote desse é livro de Rafael Montes, né? Eu li Suicídios recentemente e eu adorei. Foi um livro que eu fiquei de cara, impressionado. E resolvi comprar Uma Mulher no Escuro, que inclusive tava concorrendo agora ao prêmio Jabuti. Não é isso? Tô falando certo ou tô falando errado? Aí estão falando bem desse livro aqui também. Fiquei com super vontade de ler. Eu gostei até agora dos livros de Rafael Montes que eu li. E agora isso aqui ficou com Deus, né? A pessoa não consegue ler quase nada aqui atrás. Essa escolha de cores. Se fosse branco, seria bem melhor. Vamos lá, mais uma caixa. Tô abrindo as pequenas. Já tem uma grande ali embaixo que eu já tô empolgado pra abrir. Ah! Eu que livro é esse? Não comprei não. O Rei de Havana, de Pedro Juan Gutierrez, é um livro que trata uns assuntos tensos aqui, é um livro pesado, que tem muitos gatilhos também. Quem recomendou foi Bárbara, mais uma vez, Bárbara Claudio, canal B de Barbari. Ou de que tudo que Bárbara lê, eu quero ler também, né? Influenciado, sim. Aí ela falou no grupo da gente, o Rei de Havana tá não sei quantos reais, minha gente, muito baratinho. Fui lá e comprei na hora, não vi nem quanto tava. E o cartão, a gente se resolve depois, né? Tem uma textura nos textos e nesse passarinho aqui, essa capa que eu acho muito bonita. É um livro fininho, mas não se enganem pelos livros fininhos, né? Livros fininhos que tem muita profundidade e que não são rápidos nem fáceis de ler muitas vezes. Então, O Rei de Havana. E eu fiquei com vontade, na verdade eu nunca li nada de Pedro Juan Gutierrez, mas já fiquei com vontade de comprar outros livros dele, porque a capa é bonita. Basicamente por causa disso. Esse é meu critério. Às vezes. Não faça isso sempre, porque às vezes a pessoa se decepciona, né? Por causa da capa. Quem vê cara não vê coração. Eita! Vai abrir não, é? Aham! Muito bom, muito bom, muito bom. Os Segredos que Guardamos, de Lara Prescott. Este aqui é o livro que está sendo trabalhado no projeto Bom Dia, Raio de Sol. O projeto de Luago nos livros. E eles estão lendo esse livro em parceria, em conjunto, né, com Gisele, da Abdução Literária. E esse livro tava tipo 12 reais, 11 reais, não sei, não lembro. Eu fiz, meu Deus, Gisele, tu tá lendo, tá gostando, vale a pena eu comprar. Ela fez, amigo, eu acabei de começar, tô tipo na página 10. Sei lá, no começo do livro. Mas aparentemente está rendendo boas discussões lá no canal dos Luagos nos livros. Eu não acompanhei o projeto porque, pra não pegar spoiler, né, antes de ler o livro, mas agora que eu tenho, lerei, não sei quando, e verei os vídeos pra acompanhar tardiamente. Aí este, só um livro no pacote também. Livro nacional, né? Vamos embora de YA contemporâneo nacional. Quanta coisa pode estar logo ali? Lançamento de Lola Salgado. Mesma altura do livro Sol em Júpiter, que ficou super famoso faz um tempo, já há alguns anos. E aí esse livro aqui, quando eu vi que ia lançar, eu botei na minha wishlist pra comprar, pra acompanhar o preço. Aí vi que Kabuki recentemente postou um vídeo sobre ele. E eu fiquei mais curioso ainda pra ler, né? Sempre é bom ter um livro YA como opção pra se você tiver com as leituras pesadas, você pega e dá andamento nas suas leituras. Às vezes nem dá andamento, porque às vezes os YA tratam os temas bem pesados também, né? E agora vem as duas últimas caixas dessa parte aqui. Esse vídeo já tá tão grande, meu Deus, vai dar meia hora de unboxing. Eu amo. Tra, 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 tra. Pera ainda. Eita, nem tem tudo. Caramba. Eu comprei sim. Não é o box, mas eu comprei sim. Eu vou tirar primeiro do plástico pra eu já mostrar fora do plástico pra vocês. Uma trilogia que eu tô muito empolgado pra começar a ler. Eu vi, já tem série, eu vi a primeira série. E é uma trilogia amada por muitas pessoas. Oh, veio amassada. Caramba, veio muito amassada essa parte de cima. Mas só assim, parece, mas não afeta não quando você tá lendo. São muito lindos esses livros. E agora eu tô doido pra ler. Pra começar a ler e fazer parte do fandom. Pra fazer parte da turminha que ama Fronteiras do Universo. A Bússola de Ouro, primeiro, né? Pra quem não conhece, de Philip Pullman. E o segundo, A Luneta Ama. Ama. E o segundo, A Luneta Amba, de Philip Pullman também. Esses livros aqui, essas edições, são da editora Suma. Essas capas eu acho lindas. Lindas de verdade. E agora vamos pra essa caixa aqui, a última. Me ajude! Oh! Unboxing esculhambado, viu? Eu sei como é que abre essa caixa aqui. Gente, o que rolou? Tem uma. Primeiro que bateram aqui, mas tem um papel. Pera ainda. Eita. Oxi. Eu vi. Meu, eu tô me tremendo todinho, tô nervoso. Pera ainda. Minha gente, eu pensei que eu tinha comprado essa caixa. Porque tá com meu nome. Mas quando eu abri aqui, não fui eu. Minha gente, esse canal é uma esculhambação.
E a... Meu, tô me tremendo todo, chegou a me arrepiar aqui. E agora? Porque eu falei do amigo secreto que eu tinha, né? É um presente. Eita, pílula. E agora, se eu estiver gravando errado? Ei, minha gente, se eu estiver gravando errado. Pera ainda, como é que eu vou fazer agora? Eu vou abrir. Eu vou abrir. Ai, que massa. Caramba, eu tava doido pra ler. Se não for... Esse vídeo acabou de virar um vídeo de amigo secreto. De abrindo presente de amigo secreto dos booktubers. É, de alguns booktubers, né? Um dos amigos secretos dos booktubers. Tem um papelzinho da Amazon, como sempre, um bilhetinho. E agora não sei se eu leio, se eu já sei quem me tirou. Porque pela nota fiscal é meu nome, então não foi eu que me tirei. Mas tava com meu nome. Quando a pessoa compra com meu nome, eu vou ter que olhar. Ai, meu Deus, tem um texto escrito. Tô nervoso, meu coração tá tu batendo. Que essa escolha seja assertiva para presentear quem sempre acerta nas escolhas de seu amigo secreto. O que rolou? Esse vídeo acabou de virar um vídeo de amigo secreto, meu pai. Foi tudo pra mim. Calma. Calma, calma, calma. Eu tô suando. Meu Deus. Eu não falei quem foi ainda, não foi? E agora? Eita, meu pai amado. Tô mal. Amigo imaginário de Stephen Chbosky. Autor do best-seller As Vantagens de Ser Invisível. Eu tô me arrepiando todinho aqui. Porque eu não esperava. Caramba. Fui trollado. Eita, molesta. Essa aqui era a primeira caixa. Se eu botar pro começo do vídeo. Talvez esteja passando no começo do vídeo. Porque é um presente de amigo secreto. Então, esse é um unboxing de Natal acontecendo aqui no canal. Amei. Que essa escolha seja assertiva para presentear quem sempre acerta nas escolhas. De seu amigo secreto, de Wagner. Wagner, tu me tiraste, eu não tô acreditando não. Eita, que massa! Vem uma eco bag, que linda, meu Deus, é muito linda. Você pode engolir o seu medo ou deixar o seu medo te engolir. Steve Chbosky, amigo imaginário. Eu escolhi bem tudo. Que massa, e tá tempo esse livro aqui em casa, viu? Porque chegou faz tempo, eu tava segurando pra abrir junto das outras coisas. Caramba, Wagner, muito obrigado, muito obrigado. Então é isso, fica aí. Eu vou deixar aqui no box de descrição. Pera aí, não, agora eu tenho que me ajeitar. Porque isso aqui era pra ser um amigo secreto de Natal. O que rolou? Oi, mais uma vez, vamos embora pra mostrar aqui. Esse aqui é um vídeo secreto, um vídeo secreto não, é um vídeo público, mas é um amigo secreto de Natal entre booktubers. E esse vídeo tá saindo agora, quem me tirou foi Wagner Gaspar, pra quem não conhece. O link do canal dele vai estar aqui no box de descrição, eu vou deixar no box de descrição também. O link, como é o nome, eu tinha que dizer uma coisa aqui, eu perdi toda a noção do que é que eu tô fazendo. Todos os canais participantes vão estar aqui no box de descrição, provavelmente uma playlist com o canal de todo mundo, com os vídeos de todo mundo, pra vocês saberem, inclusive, quem eu tirei, porque, obviamente, amigo secreto, todo canal tira uma pessoa, cada pessoa recebe presente de uma pessoa. Então, eu tirei uma pessoa, tá nessa playlist também. Assistam os vídeos com canais maravilhosos, esse amigo secreto, eu fiquei, inclusive, muito feliz de participar. Quem me chamou foi Tami de Carve, do canal Bisturi Literário. E quem tá participando desse amigo secreto é Ciele Silva, Matheus do Recanto Insano, Flávia do Estante da Flá, Isabela do Lembrete Geek, Gustavo do Mundo dos Leitores, Maria de Fátima, Giz do canal Nossas Leituras, João do Estante Louca, Lucas do canal No Meu Cantinho, eu, Wagner, do canal Literalmente, e Jamile do Books Anatomy. São essas pessoas que estão participando, então vou deixar o link tudinho aqui. Eita, foi o último que eu abri! Mas agora, vou deixar por último pra fazer o suspense? Vou deixar pelo primeiro? Eu tô feliz, tô empolgado, não sei o que eu faço não. Vou fazer alguma coisa vai acontecer nesse vídeo, porque ele vai sair pra vocês assistirem. E é isso, essa foi a primeira parte dos livros abertos. Eita, eu tô muito feliz. Eu botei aqui dentro do livro a cartinha, pra guardar, porque é presente, né? A pessoa guarda aqui dentro da orelha pra proteger. Ei, ai, minha presença é tão bom. Fiquei emocionado agora. Então é isso aqui. Esse aqui foram os presentes que eu ganhei de amigo secreto. Vou fazer de conta que foi tudo isso aqui, ó. Eu vou botar até ali em cima. Eita, tá em cima não, tá no meio. Eita, faltam dois ainda. Faltam esses dois aqui. Mas tá bom que eu vou ter que fazer essa pose de novo, porque esse vídeo ainda não acabou. Então, como vocês podem perceber, já estamos em outro momento da nossa vida. Já passaram alguns dias desde que eu fiz os unboxings de alguns segundos atrás. E eu queria sair tudo... Sair não, né? Colocar tudo num vídeo só, porque as coisas são assim, né? Pra não ter que estar soltando um monte de vídeo. E eu não tenho muito costume de fazer no... Instagram também, então eu resolvi trazer tudo aqui pro YouTube, até porque também eu coloquei uma votação lá e o povo votou mais pra que tenha, pra que fosse postado aqui no YouTube, né? Então agora chegaram mais essas três caixas que eu ainda tava esperando. Essa aqui foi uma das primeiras que eu comprei, que é a caixa dos livros da Feira da USP da editora Morro Branco, e essas duas comprei da Amazon que eu fiz sortidas, né?
Então vamos lá. Tava pensando se eu ia ter paciência de abrir essas caixas. De esperar pra abrir essas caixas em vídeo. E não ia abrir antes. Mas aí acabou que eu tô com tanto livro pra ler que não fez muita diferença eu esperar, sabe? Embora abrindo. Ah, esse aqui eu. Ah! Veio aí o livro que eu tava esperando pra próxima. Pra próxima não. Que eu tava esperando junto da outra remessa. Minha gente, quando eu fechei o vídeo, né? Desliguei a câmera, não sei o que, na gravação do outro vídeo. Buzinou a moto ali na frente. Acredita? O homem deixando esse livro. Aí eu sabia que era esse porque eu recebi a notificação da Amazon no celular. E deixei aqui guardado até agora, né? Até o presente momento. Porém, o que importa é isso. Que eu tô com a trilogia completa. E 2021 vem aí. Suma de letras. Serviu com bondade e beleza. Vai rolar. Vem aí, 2021. E é isto. Veio na caixa. Inclusive, olha quem tá aqui. Estão tudo aqui mostrando, vendo o unboxing ao vivo em tempo real. O Paulo, Eduardo e Abner. O próprio Abner, né? Vamos embora. Ei, vamos embora. Próxima caixa. Caixa... Esse aqui eu não lembro bem o que é. Quer dizer, é um livro. Ah, não, já sei o que é. Era um livro que eu comprei junto do livro de Kazuo Ishiguro e não chegou. Um livro do autor nacional. Fininho, meu pai. O Vilarejo, de Rafael Montes. É o livro desta vez. Tô doido pra ter essa coleção completa. Agora eu já tenho... Na verdade, eu já tive o Jantar Secreto. E algo rolou. Eu não lembro se eu vendi, se eu troquei no Scooby. Ou o que aconteceu, que eu não tenho mais ele aqui na estante. Simplesmente. Aí eu tenho Suicidas na primeira edição que foi lançada. Eu acho que é a segunda, na verdade. Uma edição bem antiga. E Uma Mulher no Escuro que eu comprei. Enfim, eu acho que eu mostrei esse vídeo na primeira parte, não foi? Se não foi, perdoe. Mas eu não lembro mais nenhum livro que eu abri. Mas é tanto livro, eu acho que foi. E agora O Vilarejo de Rafael Montes, que dizem que é um livro bem pesado também. Assim como os outros livros do autor, né? E pessoalmente, vendo assim... Porque eu já tinha visto em vídeos o pessoal mostrando, mas as ilustrações são muito bonitas e a edição realmente tá bem caprichada, folha grossa, gostei demais. Vem aí. Tudo em 2021, né? Porque esse ano não tem mais condição de a gente ler nada. Aí, o momento da maior caixa, a caixa mais esperada que eu tô ansioso demais pra abrir aqui é a caixa da Morro Branco. Eu pensei que não ia chegar nunca mais, mas também entendo, né? O preço tava alto na feira da USP, 50% de desconto. Todo mundo aproveitou, né? Não tem nem como abrir isso aqui, minha gente. Eles embalaram menino... Pra ninguém abrir mesmo, porque as coisas nos correios, quando chega, tá tudo esquilangado. As caixas tudo abertas. Eu não sei nem como é que eu vou abrir isso aqui, peraí. Eu tinha esquecido já quantos livros eu tinha comprado. Eu olhei e fiquei meio espantado. Interessante, né, como as coisas são, porque eu achei que nem ia comprar muito livro esse ano. Comprei tanto livro. Mas vem aí um book and haul. Assim, não grande, né? E não sei nem se eu vou fazer vídeo, mas eu vou me desfazer de alguns livros aqui da estante. Livros antigos que eu tenho, que eu não quero mais ler. Que em outras estantes... Vão ter um destino melhor do que ficar aqui só pegando poeira. Porque eu não vou pegar de novo, talvez livros que nem eu favoritei, assim. Mas vamos lá. Eita, minha gente, é isso aqui. Vamos lá. Aqui as coisas estão divididas em 4-3. Eu comprei basicamente duas autoras, né? Na Morro Branco. Eu comprei quase todos os livros de Octavia Butler, começando por A Parábola dos Talentos, que eu não faço ideia sobre o que fala, e é o segundo livro da duologia, eu acho, Semente da Terra, que é a primeira, tá bem aqui. A Parábola do Semeador. A Parábola. A Parábola do Semeador. E eu tô doido pra ter essa coleção na minha estante. Eu já tive Kindred aqui, mas como outros livros, algo rolou. E ele desapareceu. Não lembro se eu vendi, se eu botei pra troca ou o que aconteceu. Mas essas capas, eu acho elas... Ai, cheiro de livro novo, é tudo de bom. Tem um marcadorzinho. Pronto, aí tem essas parábolas aqui. Parábola do Semeador primeiro, Parábola dos Talentos. Esse aqui eu vou separar. E aí vem... Caramba, tá... Despertar, o primeiro livro da duologia Xenogênese, N.K. Jameson, eita, spoiler. Octavia Butler já trabalha com duologias, né? Despertar e Ritos de Passagem. Não faço ideia do que falam esses livros também, mas por ter gostado de Kindred e por esse ano muitas pessoas terem falado muito de Octavia e Butler, eu resolvi comprar os livros, né? Pra ter eles aqui na minha estante. Aí pronto, foram esses quatro de Octavia Butler. Que vão ficar lindos na minha estante. Não vejo a hora de organizar tudo isso aqui. Eu tô muito feliz. Aí uma das coisas que eu mais tava esperando são esses aqui que eu acabei de dizer, né? Os livros de N.K. Jameson, minha gente. Que eu comprei todos. Mentira, todos não. São três, né? A trilogia da Terra Partida. Tô em polvorosa aqui. A Quinta Estação, o primeiro livro. O Portão do Obelisco,
que é o segundo. Esses livros que estavam sempre esgotados na Amazon de uns tempos pra cá receberam reimpressões. E daí eu tô empolgado demais pra continuar essa leitura. Talvez eu tenha vontade até de reler a quinta estação pra poder pegar os outros. Mas isso vai acontecer? Provavelmente não. É uma das trilogias que eu tô com mais vontade de ler pra 2021. Esse ano, como eu já disse, não vou pegar mais nada disso. Desses livros novos, na verdade. Mas junto de O Ceifador, Fronteiras do Universo, a trilogia da Terra Partida, é uma que eu quero muito ler. Então é isso aqui, né? Esses são os livros que chegaram nessa remessa. Os três livros de N.K. Jemisin da Terra Partida. Esses quatro livros de Octavia Butler. E eu vou deixar eles aqui em cima. Acabou-se. Não tem mais unboxing pra fazer, não. Recentemente. Agora eu acho que só ano que vem. Até porque hoje é dia 24, né? O ano tá terminando. Então é Natal. E o que você fez? Comprou muito livro que nunca vai ler. Deixa eu voltar aqui. Fui ali pegar os livros tudinho. Os primeiros e esses últimos, dessa última remessa. Meu Deus, tô morrendo de medo de derrubar os livros. Deixa eu afastar as coisas aqui. Calma, eu queria fazer alguma coisa, eu queria segurar. Mas eu não vou ter condição, não. Olha isso aqui que bonito agora. Minha gente, socorro! Leitor morre afogado, soterrado por livros. Entenda. Então é isso. Esses foram os livros que eu comprei ao longo dos meses de outubro, novembro, dezembro. Dezembro não, né? Que dezembro começou no dia que eu tô gravando esse vídeo. Dezembro começou faz pouco tempo e eu não comprei nenhum livro. Então, outubro e novembro. A maior parte de novembro, por causa da feira da USP, que é a maior parte dos livros aqui, foram os que eu comprei na feira, né? Dessas, de algumas editoras aqui. Até o final do mês, pretendo não comprar nada também. 2021, passar um tempo sem comprar coisas. Né? Como eu já falei, vou me livrar de algumas coisas que tem aqui na estante. Vou dar uma renovada, uma arrumada. E pretendo parar com essa historinha, né? Porque também ninguém acha dinheiro debaixo da cama. Tem gente que acha, né? Mas ninguém acha dinheiro em árvore. Pronto. Muito obrigado por ter assistido este vídeo até esse momento. Deixa aqui nos comentários quais livros desses todos que eu mostrei ao longo desse grande vídeo você quer ler, tem vontade. Qual você recomenda que eu pegue primeiro dessas trilogias, por exemplo, do Ceifador, que eu nem mostrei, né? Mas eu vou até mostrar. Tá aqui, que eu nem mostrei, mas que tá aqui também, que chegou no mês de setembro, eu acho, ou foi no mês de outubro. Comprei numa promoção do Submarino. Qual dessas trilogias ou dessas séries ou esses livros vocês recomendam que eu pegue primeiro pra ler? E se você não é inscrito nesse canal ainda, chegou até esse ponto, gostou do conteúdo que tem aqui, vai lá, assiste mais coisas, se inscreve, deixa seu like, manda pros seus amigos também. Então eu vou ficando por aqui. Hoje eu tô aqui morrendo de calor, porque liguei a câmera aqui de maneira improvisada, nem organizei cenário nem nada, inclusive tem duas pranchas aqui, duas prateleiras que eu pretendo colocar nessa parede. Talvez registre pra mostrar pra vocês. Tá bom, enrolei demais já. A gente se vê já já aqui nos próximos vídeos do Elefante Literário. Valeu!